Pai mío, que no estaría aquí en este momento, como dice, con tu pito, con el thank you.
essa música, Marquinhos? Fala, sou Flamengo, é isso? Bem-vindo na pista, comissão jogador, formado e muito bem formado. Sigue marcou a trugla e começou, vem na pista! Por favor, segura o cavalinho, abaixem as luminárias agora, por favor. Se tiver algum filho, por favor, fique na cerca para as meninas não pularem para dentro da arena. Acontece muito isso, porque o George Clooney pediu autógrafo para ele. Brad Pitt veio de longe, Thiago Lacerda nesse palco. Agora eu convido, presta atenção, gente, o homem mais lindo do mundo do mundo. O sex symbol do rodeio, meu amigo linguiça! Sou foda, na arena te esculacho, no campeão, no quarto, no pretinho, no carro. Seu ponto está desligado por mim. Graças a Deus, cavaleiro vai sendo atendido ali. Oh, nada de mais grave, tá em pé. Uma salva de palmas ao cavaleiro, uma salva de palmas ao cavaleiro. Oh, nossa senhora. Secretaria de Saúde Macaé, trazendo aqui os paramédicos. Deus, nada de mais grave. O Deus já está em pé. E ele vai sair da vontade de vencer. A maioria dos acidentes, às vezes, acontece na queda, ou seja, após os 8 segundos, quando o competidor não descer do torno. Não é isso o caso. Mas nos telões da TV, por favor, abaixa um pouquinho a luz para nós. A gente pode ver que a queda do menino, ó, ele caiu ali, ó, de mau jeito, mas graças a Deus, onde passou o pé do touro, é por Deus. E aí a vontade de vencer, é a garra, é a disputa. As palmas que incentivam o cavaleiro. Alô, meu amigo Jair, no intervalo do semifinal, nós fazemos a queima de fogos. Ele é o Alex Apolo do Arco, a bruta da bola do nosso atleta do Arco, é o próximo 90. Liberando a semifinal, partiu para cima, como você mesmo disse, eu sou campeão no ar, que atravessa o raizeito. Abriu a bandeira, rebola, desce pra pular, tá mandado! Nossa senhora entrou com o pé no meu, jogou o braço, vai pra lá, cadê a bandeira assim? De lá pra cá, mano! Nossa senhora, pulou picado demais, ele muda o pé! Na sala,
respeito.